pisos, cerâmicas sonoras. A exposição coletiva de obras de alunos, ex-alunos e professores do Laboratório de Cerâmica da Faculdade de Belas Artes da Universidade de Lisboa, coordenados por Virgínia Frois. Criações contemporâneas de objetos sonoros de percussão através de várias pastas, vidrados e técnicas cerâmicas. As obras foram desenvolvidas com referência no guiso e com base no movimento, no corpo e no som. Na liberdade da criação artística, cada autor, enquanto trabalhava a forma, imaginava o som final das suas obras. Uma composição coletiva que cruza culturas e convida o espectador à experimentação tátil e sonora dos objetos. Guizos, cerâmicas sonoras, é uma exposição que explora vários sentidos e gera sensações pelas formas, cores, texturas e sons das obras patentes.